Olá, amigos! O Alô Cetesb de hoje recebe a Escola Superior da Cetesb. Criada em 2013, tem como missão propiciar a construção e a transferência dos conhecimentos desenvolvidos e consolidados no âmbito das suas competências e no exercício das suas atividades. O objetivo é fortalecer a atuação profissional na área de meio ambiente. A escola atua como centro de formação, de capacitação continuada para os funcionários da CETESB, com desenvolvimento de diversas soluções, metodologias de aprendizagem. E aqui nós podemos incluir cursos, seminários, simpósios, palestras, ensino à distância, pós-graduação e outras atividades afins. A escola superior deverá ainda desenvolver e implementar. Trilhas de aprendizagem e outras ações voltadas para a educação corporativa. A nossa escola também desenvolve atividades para o público externo, seja ele do Brasil ou de fora do Brasil, por meio de serviços, cursos, treinamentos, atualização e aperfeiçoamento profissional. Temos celebrado também diversos convênios e parcerias, seja com entidades públicas, privadas do Brasil e de fora do Brasil. E com isso, nós consolidamos cada vez mais a marca CETESB. O slogan da nossa escola é: Gestão do Conhecimento Ambiental. Isso faz toda a diferença na prática. A escola superior surgiu fundamentada em mais de 40 anos de experiência. Na preparação dos profissionais, isso de forma a permitir a sua atuação em várias áreas, né? em saneamento, em meio ambiente, e depois essas áreas foram aumentando com o tempo. A capacitação de pessoas sempre foi entendida como uma atividade estratégica para a CETESB é a verdadeira espinha dorsal para o desempenho das atividades e o cumprimento da missão. Nós dizemos que a CETESB é uma escola. No programa de hoje eu vou receber Jorge Golveia, Tânia Gassi e Marjorie Leite e eles vão falar um pouco sobre a Escola Superior da CETESB que tanto nos orgulha. Olá, está no ar o seu canal direto com a Companhia Ambiental do Estado de São Paulo, o Alô CETESB. E no programa de hoje, nós vamos receber a Escola Superior da CETESB. Para nós é uma alegria trabalhar com esse tema e a nossa convidada coordena esse trabalho. Então, hoje nós recebemos a Tânia Gassi, que é, na verdade, é mestre e tem especialização em saúde pública pela USP. É graduada em engenharia química pela Universidade Federal do Paraná. Participou da organização do órgão ambiental do Paraná nos anos 70 e trabalha na CETESB desde 1979. É uma longa experiência na CETESB, né? Conhece muito e atualmente gerencia a escola superior da CETESB. Participa também. Também da coordenação do nosso curso de conformidade ambiental com requisitos técnicos e legais, que é um curso de pós-graduação oferecido pela escola superior. Tânia é muito bom recebê-la é. nessa tarde nesse dia, né? e saber um pouquinho mais sobre o papel da escola superior da CETESB, a escola que faz toda a diferença, que atua na formação dos nossos técnicos, que traz grandes contribuições e nossa. Sabemos que em 1968 foi criado o Fundo Estadual de Saneamento Básico. E também né, ali ficou autorizada a constituição de um centro de estudos e referências, pesquisas, treinamento pessoal. E neste ano também foi criado o Centro Tecnológico de, de, uh, o centro Tecnológico de Saneamento Básico da CETESB. Que ali se previu a criação de uma divisão de treinamento e assistência. Então, a partir disso, nós começamos a pensar em algo que foi embrionário para chegar ao que nós temos hoje, que é a Escola Superior da CETESB. E nada melhor do que alguém né, que está conosco desde 1979, que conhece todo esse histórico. Para contar para quem nos assiste hoje um pouco do histórico da Escola Superior da CETESB. Por favor, Tânia. Boa tarde, doutora Patrícia. É uma satisfação estar aqui hoje. E realmente, a CETESB começou já em 68, realizando o treinamento. Mas, na ocasião, eram cursos na área de saneamento básico. Com o passar do tempo, é, compreendeu-se que meio ambiente é uma questão multidisciplinar. E, consequentemente, os cursos foram se alterando, se diversificando. E quando chegou em 2013, a diretoria da escola resolveu criar, então, a Escola Superior da CETESB. Desculpe, a diretoria da CETESB. Né? E ela foi concebida como uma atividade permanente que participam diversas áreas da empresa. Em 2015, nós obtivemos a, a acreditação da escola pelo Conselho Estadual de Educação e também a autorização para ministrar um curso de pós-graduação. Pois é, uma coisa que as pessoas às vezes olham, veem o site da CETESB, mas não chegam a, a verificar que existe uma escola, né, e que tem feito um papel importante em todos esses anos. Realmente foi uma visão visionária, foi uma questão visionária lá atrás, né, já pensar numa alternativa que envolvesse a formação das pessoas e eu queria até perguntar para você, né, por que em todos esses anos esse investimento em treinamento, em Capacitação, como você vê a importância do papel da escola no âmbito da Companhia Ambiental do Estado de São Paulo? É, a CETESB, doutora Patrícia, compreende que o conhecimento é a base do desenvolvimento sustentável e a CETESB é uma empresa de capital humano. Em cada ação da CETESB existe o conhecimento embutido, seja na emissão de um licenciamento, no monitoramento. No controle da poluição da, ar, da das águas ou do solo. Então, é fundamental sempre investir em capacitação dos seus técnicos para manter a excelência da atuação da empresa, para que ela cumpra e forneça excelentes serviços à comunidade e para que ela também sempre é, inove a sua atuação. É, são aspectos muito importantes e você vê nisso, né, algum diferencial no que diz respeito à escola. Eu costumo dizer muito que a CETESB ela é formada pelas pessoas, né, não é uma, um ente CETESB, mas sim as pessoas que compõem a CETESB e que de fato tem um conhecimento técnico e um conhecimento científico muito diferenciado. É por isso que a CETESB tem esse reconhecimento. Como melhor agência ambiental, não só do nosso país, mas também da América Latina. Tem um, um papel relevante graças à formação também dos nossos técnicos. E qual seria o grande diferencial da escola? Né? Tem tantos cursos à disposição. Exato. Qual é o diferencial da nossa escola, hum. Tânia? Eu poderia dizer que o diferencial da escola é que, além de propiciar todo o conhecimento é, básico, né? das diversas matérias que ela ensina a escola traz também uma visão muito prática né? os nossos alunos eles aprendem é, por meio de visitas técnicas de trabalhos em sala de aula de estágios em laboratório então a, os nossos alunos eles saem conhecendo não só o aspecto teórico mas também como é que se aplica na prática vejam né, que é esse diferencial da Escola Superior da CETESB é algo que está sendo muito reconhecido atualmente. A própria FAPESP hoje tem editais voltados para uh, pesquisas que fomentem políticas públicas, que sejam feitas junto com órgãos do Estado, para que rapidamente elas possam se tornar algo concreto. E a escola já há muitos anos vem nessa linha de uma formação de uma formação teórica, mas também né, do conhecimento prático. Do conhecimento. Então, aquelas pessoas que de fato atuam na área ambiental, elas têm condição de saber, na né, no fronte, é, isso sem contar os nossos laboratórios, né? Todo aquele é, conhecimento que tem ali espraiado também do ponto de vista de laboratórios, de telemétrica, né? Que são áreas que podem ser visitadas e conhecidas. Então, acho que esse é um um grande diferencial. Mas quem está assistindo pode pensar que tipo de curso, né? Nós temos na CETESB, na escola superior. Então é interessante falar um pouco sobre esses cursos, né? Se são o que, quais são os cursos oferecidos, é, as demandas das empresas ou mesmo da área pública. Eu me lembro é, há alguns anos é, no Instituto de Energia e Ambiente da USP, onde eu também é, oriento cursos de pós-graduação junto ao programa de ciência ambiental, uma discussão da possibilidade de um curso conjunto com a Escola Superior da CETESB, reconhecendo toda essa expertise, né? Então é. eu acho que é interessante saber os cursos e as demandas que vêm surgindo. Sim. É. Os cursos da escola eles abrangem uma temática muito variada, né? Eles estão disponíveis lá no site. É possível ver a diversidade do, dos temas que são abordados. E nós oferecemos cursos desde curso de pós-graduação, mas também vários cursos de extensão, de curta duração, até 70 horas. Nós temos uma modalidade chamada de treinamento prático, em que os nossos alunos recebem a parte teórica e vão para o laboratório e aprendem a realizar as análises e já saem é, sabendo praticar quando voltam para suas instituições. Né? E agora estamos com. Cursos à distância, né, na, tanto na plataforma Mundo. Mas você pode dar um exemplo? Acho que vale a pena falar de um caso concreto, de um tipo de curso, claro. né, para que as pessoas saibam claro, o que está sendo oferecido. Sim. Por exemplo, na área de licenciamento ambiental, nós temos cursos de licenciamento ambiental, de legislação ambiental aplicada, de avaliação de impacto, vários cursos voltados para a agenda verde que é o licenciamento daquelas atividades de proteção ambiental. Né? Também temos cursos em poluição do ar, do solo, em gerenciamento de áreas contaminadas, é, temos cursos, vários cursos na área de laboratório, cursos de qualidade da água, desingestão. Então é uma variedade bastante grande. É isso aí, muito bom, Tânia. Muito bom. É, eu acho que é interessante, né, para você que nos assiste hoje nesse programa que trata da Escola Superior da Cetesb, saber que tipo de cursos nós temos, e, em especial, né, que as pesquisas têm apontado que faltam profissionais na área ambiental. Então, com as mais diversas formações. Então, desde cursos como no meu caso, que é o direito, mas engenharia. Química, né? são muitos profissionais que são requisitados é, para trabalhos na área ambiental. Então, fica a dica para que vocês possam efetivamente buscar o site da CETESB e conhecer um pouco mais sobre essa escola que existe desde 1979 e tem contribuído para a formação de tantos profissionais que fazem a diferença no nosso estado e no nosso país. Eu agradeço, Tânia, por estar conosco. Nesse Dia e por trazer um pouco daquilo que é a escola e do histórico também dessa escola, né? É desejando sempre que ela possa crescer cada vez mais, é, trazer outras oportunidades, né? E eu vejo que vocês têm uma dedicação muito grande, então eu deixo um cumprimento especial a você e a toda a sua equipe, né, Lina e todo o pessoal que trabalha ali com tanta dedicação para que nós é, tenhamos essa contribuição. Eu, a minha professora na faculdade. Né, minha professora de mestrado e doutorado, ela diz que quando nós estamos é, em contato com os alunos, nós ficamos sempre jovens. Porque <laughs> nós estamos em contato né, com as pessoas que estão idealizando, pensando é, no seu futuro. E isso a gente vê em você. <laughs> então, muito bom, viu, Tânia? Muito obrigada. Eu que agradeço a oportunidade, doutora Patrícia. Obrigada. Boa tarde. Estamos de volta com Alô CETESB, o seu canal direto com a Companhia Ambiental do Estado de São Paulo. E hoje, no programa em que recebemos a Escola Superior da CETESB, um dos nossos convidados é justamente o Jorge Luiz Nobre Gouveia. Ele que tem um Trabalho importante à frente da escola, mas eu quero contar um pouquinho da sua formação também, Jorge. Jorge possui doutorado em ciências pelo Instituto de Pesquisas Energéticas e Nucleares, o IPEM. Mestrado em Saúde Pública pela USP, especialização em Engenharia de Controle da Poluição pela Faculdade de Saúde Pública da USP e graduação em Química Industrial pela Universidade Federal da Paraíba. Atualmente, ele gerencia o Departamento de Desenvolvimento Estratégico e Institucional da CETESB. Jorge tem um papel muito importante no âmbito da Cetesb. Ele coordena é, questões como o próprio plano de negócios da companhia, é, os avanços e, e é, para o próximo ano, sempre planejamento para o ano seguinte. E muitas outras questões no âmbito da presidência da CETESB. Né? Então é muito bom recebê-lo, Jorge, e ouvir um pouco da sua experiência, não do ponto de vista agora do planejamento de negócios, mas em especial em relação à escola superior da CETESB. Você que é. Seleciona né, em vários cursos na escola. É, qual é a sua avaliação em relação ao papel que a escola desempenha no desenvolvimento dos profissionais? Que papel é esse? Tem relevância? E você, que também dá palestras e cursos em outras escolas e em outros cursos, é interessante fazer esse comparativo. É, a Escola Superior da CETESB ela tem, ela tem na, na sua agenda cursos da na, na agenda é, externa né? recebemos aí os alunos do estado de São Paulo no âmbito do Brasil e alunos da América Latina eu destaco um papel importante fundamental na pós-graduação né um curso de que já temos estamos na quarta turma é um curso de conformidade ambiental com requisitos técnicos e legais é um curso Diferenciado no mercado, porque os alunos que nos procuram, né, que, que vêm na a CETESB para, para fazer essa pós-graduação lato do com um curso de, que dura 24 meses, com 20 meses de aulas presenciais, eles vêm, obviamente, como é um curso de pós-graduação, o interesse é óbvio, é o, no, os professores, os profissionais da CETESB, a sua titulação, mas muito mais importante é a experiência profissional, né, de, de longa experiência, de longas datas. Dos técnicos que, são, que atuam no mercado, né, que atuam no dia a dia, né, no cotidiano, para a problemática ambiental. Então, esse curso ele tem um diferencial em oferecer justamente a, a lógica da conformidade, né, que não é meramente é, cumprimento de requisitos cartoriais ou burocráticos. Então, o, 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 estuda, o aluno que nos procura, ele, seja da iniciativa privada, ou de órgãos de governo ou da sociedade civil, eles é, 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 um, é, um grande, é uma grande vantagem, não só para aqueles que nos procuram, como para a própria CETESB, porque na medida em que eles se capacitam, seja os empreendedores é, ou o, o autônomo, os, o, o, o processo de licenciamento para a CETESB ele entra melhor estruturado, porque é, já vem com um com aquilo que às vezes aquele retrabalho de pedir complementações de estudo, é, outros documentos, esse retrabalho diminui. E diminuindo, reduz o tempo do licenciamento ambiental. Você tocou num ponto que me parece fundamental e de fato que nós percebemos, né? Nesse trabalho, em especial hoje, falando em Cetesb de portas abertas, é exatamente a possibilidade de discutir com o, a área técnica que traz um projeto qual é a melhor forma de colocar esse projeto, porque é, prazos de licenciamento não dependem apenas da Cetesb, mas dependem também do material que é apresentado no âmbito do licenciamento. Então, até nesse sentido, a escola tem um papel, Jorge, e eu concordo com você, que é na formação de bons técnicos, de forma que esses projetos já cheguem a CETESB muito mais, entre aspas, redondos, né? Uhum. em condição de passarem pelas fases do licenciamento. Acho que é um ponto interessante. Agora, você mencionou o curso de pós-graduação. Como funciona esse curso de pós-graduação? O aluno, né, como por exemplo, numa universidade, ele também tem que fazer lá o seu trabalho de conclusão de curso, famoso TCC, ou não, né? É, existe alguma coisa diferenciada? Enfim, Sim. se você puder colocar sim, isso é um, também um diferencial porque aí é uma mão dupla né? porque o aluno ele, ele vem buscando especialização né? que ele encontra na CETESB, essa nessa nessa companhia ambiental com referência na América Latina e ele, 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 com, com o trabalho ele tem, ele, ele é, ele, o curso na verdade são como eu falei, são 24 meses, são 16 disciplinas e ele vai encontrar as linhas de pesquisa. Então, ele vai encontrar temas ambientais, os mais diversos, né? Área e mudanças climáticas, água, solo, vegetação, águas subterrâneas, políticas públicas, sustentabilidade e conformidade ambiental e outros temas transversais. Então, na medida em que ele está desenvolvendo a sua pesquisa, o seu estudo, ele está ao mesmo, ao mesmo tempo é, atualizando métodos, metodologias que se revertem para benefício da própria empresa. Então, é uma, uma oportunidade, sim, durante o curso, o debate. E o curso é muito rico, né? o debate é muito rico, porque nós temos hoje uma média aí de 34 alunos. Desses né? 34, duas vagas são reservadas para a CETESB. E é um debate muito rico. Nós temos advogados, engenheiros, químicos, biólogos, né, geógrafos, arquitetos. Eu ia arquitetos. entrar nesse ponto, né? De quais são as formações, né? Que podem ou, enfim, que costumam fazer os cursos na CETESB? Claro que não existe uma restrição em relação à formação, mas tem uma recorrência maior, né? De algumas áreas. Então, é, que áreas são essas, enfim? E também uma coisa que eu acho interessante, eu que também sou professora e sou, é, enfim Trabalho com alunos de graduação, de pós-graduação. Eu costumo dizer que é uma via de mão dupla, no sentido de que também esse conhecimento e essa atuação prática do aluno é, traz uma contribuição para nós. Então, eu imagino que no corpo docente, né, temos muitas pessoas da CETESB, é, também traz uma atualização daquilo que está acontecendo e quais são as demandas que estão na ordem do dia no, no mercado. É, tá certo ou não? Explora um pouquinho esse assunto é, para gente. Isso é verdade. A área ambiental, né, Nos últimos, acho que nos últimos 20 anos, 25 anos, ela mudou o perfil do profissional, né? é, Hoje se recepciona todo toda, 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 muitas formações, né? Nós temos, como eu falei aqui, geógrafo, arquiteto, é, mesmo da área, da área de comunicação <laughs> químico, né? <laughs> também, obviamente, os biólogos <laughs> não deixa de lado não, a, a sua a categoria área química, assim muito importante e muito importante e o que a gente percebe é essa riqueza essa no debate né é, tem o, o aluno ele vai ter conhecimento teórico obviamente né, ele vai ver a questão do licenciamento ambiental não independentemente de ser com impacto ambiental ou sem impacto ambiental políticas públicas como eu falei de sustentabilidade Sustentabilidade são temas é, porque a matéria ambiental ela é complexa, então é, não existe essa certeza absolutamente, é dinâmica a legislação, por exemplo, na, na questão de legislação florestal, né, é, eles vão para campo, então tem experiência, né? nós temos as aulas práticas, visitas, terminais. Ah, se você indústria. puder ilustrar um pouco né, que tipo de visita é, pode ser feita durante um curso, acho que isso também agrega muito pra, para o aluno né, poder fazer as visitas. Esse é o diferencial né, do, do, além do corpo técnico se alguém se de, da, dos profissionais que lidam com os problemas a problemática ambiental tem essa questão prática A tem laboratórios né, então eles têm oportunidade de mm, visita aos laboratórios, Visita a outros órgãos, né, outras instituições, e a empresa, a indústria, né, os terminais. É, isso é, vamos dizer, a cereja do bolo né, para um curso que tem esse diferencial. Aliás, nós estamos com as inscrições abertas para a quinta ah, turma, o processo seletivo Se você puder cienciário. falar para quem está assistindo, acho que o, vale. Nós estamos convidando, né, é, aproveitem, porque nós estamos. Nós temos um número limitado de vagas, né? fechamos um curso com 34, 36 vagas. No site da CETES você vai encontrar como preencher, porque é um processo seletivo que é baseado numa análise do histórico escolar, do currículo, uma entrevista e uma redação. Né? Pra, afinal de contas, a, qual é a proposta, por que, que ele nos procura? Né? É dentro desse, desse processo que nós selecionamos aí uma média de 30, 34, 34 alunos. Bom, esse também é um diferencial, né? Afinal de contas, ter um curso com 30, 34 alunos permite que o professor tenha ali um tempo para cada um desses alunos, né? É diferente de muitos outros cursos oferecidos no mercado, em que a turma é muito grande e o contato entre aluno e professor acaba ficando muito diluído, né? Sim. Eu acredito que esse também seja um, um grande diferencial do curso, né? É. E os espaços da CETESB, né? ele passa a conviver durante esses 24 meses, né? ele circula pela empresa, ele visita na biblioteca, nos laboratórios, ou seja, tem uma estrutura, né, não é uma universidade, mas ele se sente num ambiente é, acadêmico, né, e, e na hora da defesa do seu TCC é um momento sempre muito solene, e muito importante, né, onde a banca, é, é, uma coisa importante é que o nosso TCC ele é individual, né? É diferente de outros cursos de pós-graduação. E, e sempre com dois especialistas na banca, mais o, o professor orientador. E podendo, dependendo do tema, convidarmos um profissional de fora do mercado para participar e ajudar na. Na, na, no aprendizado do aluno, né? E nós também. Sim, claro. A gente está sempre aprendendo. E me diga uma coisa importante também. Esse curso tem reconhecimento dos órgãos é, da área de educação? Como que funciona? Sim, o curso da CETESB, a, a pós-graduação da CETESB, ela foi reconhecida pelo Conselho Estadual de Educação do Estado de São Paulo em 2015. E a partir nós temos aí um período de cinco anos e, e agora nós estamos no processo de obtenção do recredenciamento da escola para os próximos cinco anos. Isso já está tramitando, né? e nós somos, da mesma forma, nós somos auditados, vamos dizer assim, né? recebemos visita desse, desse corpo né? do, da, do, do Conselho Estadual de Educação. E uma coisa muito importante é que eles verem que eles sempre prezam, né? não é só a estrutura da escola, é o currículo né? desses profissionais, desses professores. Na CETESM, nós temos muitos especialistas, mestres, doutores e com pós-doc também. E o que, no, o que nos diferencia, o que torna um curso, vamos dizer, de excelência na área ambiental. Sem dúvida. É, eu costumo dizer, inclusive, para os meus alunos do direito, né, e em especial eu que trabalho com direito ambiental, é, e o mundinho do direito também tem uma certa característica em que as pessoas imaginam que aquilo se esgota na área do direito, mas que na área ambiental, na verdade, nós vamos precisar de conhecimentos de diversas outras áreas né, as áreas mais técnicas. E a vantagem de um curso como esse também é que você vai encontrar colegas e profissionais de diversas áreas, o que traz uma certa riqueza para o curso. É, eu tenho aí uma experiência de uns bons anos dando aulas em cursos de pós-graduação e também o grande diferencial de um curso de pós-graduação são os alunos, né? Uhum. Você concorda com isso? Mas eu não tenho dúvida, né? <laughs> A gente como professor, a gente sabe que nós aprendemos sempre. Não existe, eu acho que, eu acho que o mais importante é a dúvida porque a dúvida é o que nos fazem mover para frente, não é? a, a, a certeza é, absoluta não existe e aí quantas vezes a gente entra em sala preparado que estamos com a experiência e sempre vem aquela pergunta que nos fazem é, estudar mais Sim. ou pesquisar e eu sempre digo uma coisa que eu sempre falo pra, aqui na CETESB e em outros lugares assim não espere um especialista na área ambiental, que não existe. Não existe um especialista na área ambiental. Você tem temas, e mesmo é dentro de um tema específico, de uma temática, né, seja de solo, áreas contaminadas, é, mudanças climáticas, é, águas subterrâneas, ele, ele não consegue ser o especialista. E acompanhar a evolução das pesquisas que estão ocorre, ocorrendo, as técnicas, seja de remediação, de controle de poluição, a legislação. Tudo isso é muito dinâmico. É, não, é, e hoje, com a informação ainda mais onipresente né, e, e em abundância, Sim. a gente tem que estudar cada vez mais para poder estar preparado para dar aula. Porque enquanto você está falando, o aluno já está lá, ele já sabe, ele já viu o teu nome, ele já sabe o que você faz, ele já viu se isso é verdade, se já tem uma resolução mais atual, você já está... É um negócio muito é, maluco. É realmente é uma dificuldade que nós temos como docentes hoje, mas também é o um grande prazer de poder estar aberto, né, a receber essas demandas, a estudar mais e também o professor tem esse prazer de estar se atualizando sempre, uma vez que para poder dar aula ele tem que estudar o tempo todo, né? Eu sou uma apaixonada pela docência, eu desempenho as outras atividades, claro, mas acho assim que é um grande privilégio poder trabalhar. Na formação das pessoas. E eu queria, Jorge, na verdade, agradecer pela sua presença no nosso alô CETESB, né? é, ressaltar que você faz a diferença, você é muito importante para nós e esse trabalho com certeza também contribui para a formação de novos profissionais e você tem uma dedicação muito grande a esse lado, eu acho isso muito bacana e é muito importante para nós na CETESB. Muito obrigado também, nós agradecemos, estamos à disposição na CETESB para o público externo e, obviamente, para o nosso público principal lá da casa. Muito obrigada. Estamos agora de volta com o Alô CETESB de hoje, no nosso último bloco, e o tema de hoje é a Escola Superior da CETESB. Eu acho que não é possível falar da escola e dos cursos e do papel que esses cursos têm sem conhecer um pouco do que os nossos alunos veem em relação a esse curso. Né? Qual é o perfil desse aluno e como o curso tem contribuído para a vida do aluno, a vida profissional, o crescimento profissional do aluno. Então, é, para falar sobre isso, nós convidamos a Marjorie Leite, que foi aluna do nosso curso, e eu vou falar um pouco também do currículo dela. Vocês já vão perceber que ela é uma pessoa muito atuante na área ambiental. A Mageri é Bacharel em Ciência e Tecnologia em Engenharia Ambiental e Urbana, é formada pela Universidade Federal do ABC, em Santo André, São Paulo, tem formação técnica também em gestão ambiental pela ETESP e tem especialização em conformidade ambiental com requisitos técnicos e legais pela Escola Superior da CETESB, né? Exatamente o curso que ela fez na nossa escola. Ela trabalhou na ArCADES. Como engenheira ambiental em 2018, se juntou a Willis Towers Watson como especialista ambiental e de linhas financeiras na área de INO e, e cyber. Ela atua no ramo das linhas é, financeiras e a responsabilidade ambiental. Presta consultoria co, eh, e corretagem com foco na proposição de soluções para auxiliar o cliente nessas áreas. né? E Marjorie, nós uhum. agradecemos por aceitar nosso convite. Você vai uhum. estar com uma responsabilidade aqui <laughs> que é representar os alunos, né? Os nossos ex-alunos. Uhum. Na faculdade de direito, onde eu dou aula, no Lago São Francisco, nós falamos que não tem ex-alunos, uhum. nós falamos nos antigos alunos, porque nós entendemos que sempre continuamos sendo uhum. alunos da escola, né? Uhum. E no caso, no seu caso, você fez o curso de especialização em conformidade ambiental e eu queria explorar um pouco isso, né? Uhum. Esse curso que ele foi válido para você? Qual uhum. foi o resultado de ter feito esse curso na Escola Superior da CETESB? Tá certo. É, primeiro eu queria agradecer por estar aqui, por poder contar um pouco da minha experiência para vocês e Fazer o curso na Escola Superior da CETESB foi muito bom para o meu desenvolvimento profissional, para eu aprimorar os meus conhecimentos na área ambiental. E aí, falando como um todo, da parte técnica, da parte de legislação e conformidade, né? que são os principais pilares do curso, é, a troca com alunos do curso né? durante as aulas também foi muito importante, porque tinha pessoas de outras formações acadêmicas. Então, poder ter essa troca de conhecimento com os alunos e com os professores, atrelado à questão ambiental, foi muito importante para o meu crescimento profissional, para eu pro poder atender os clientes na empresa onde eu trabalho porque no dia a dia a gente lida com aspectos ambientais diversos. Então, também é importante que a nossa formação seja diversa e seja multidisciplinar. Eu acho que o um curso de pós-graduação, ele, ele traz isso para a gente como profissional. É muito importante. Com certeza. E eu estava comentando com o Jorge, no bloco uhum. anterior, né, que é professor também do curso, que o grande diferencial, ao meu ver, em cursos de pós-graduação, também é, se dá pelos alunos. É, se eu tiver bons alunos, a tendência é que haja um bom curso, uhum. porque os alunos precisam explorar aquele conhecimento do professor levando para o aspecto prático, uhum. né? Conta um pouquinho sobre a sua área de atuação e, de fato, como você pode aplicar né, o seu trabalho até de conclusão de curso, uhum. que eu sei que você aplica na prática, né? Uhum. Conta um pouquinho para quem está nos assistindo hoje. Tá certo. É, é muito importante a gente ter essa integração. Entre o que a gente está estudando numa pós-graduação e a área que você está trabalhando no dia a dia, digamos assim. Porque hoje eu trabalho em uma corretora de seguros, no mercado de seguros aqui no Brasil, e a gente tem diversos clientes que têm várias exposições ambientais. E uma das exposições ambientais é justamente o transporte de produtos perigosos transporte rodoviário desse tipo de produto e o meu TCC que foi orientado pelo professor Jorge também é, ele exatamente ele foi nessa área então eu pude de aprofundar como o seguro ambiental que hoje está disponível no mercado brasileiro ele pode auxiliar nessas situações de atendimento ambiental de emergências né como que o seguro pode ser uma ferramenta de transferência de risco uma ferramenta de gestão de risco para as empresas então foi muito interessante porque no meu dia a dia eu vejo a demanda das empresas de ter ferramentas que possibilitem ela gerenciar isso, essas empresas possam gerenciar esse risco, e na pós-graduação eu pude ver como que o sistema de atendimento de emergências funciona no nosso estado, através da Cetesb e de outros órgãos que fazem o atendimento, eu pude ver qual a legislação aplicável, eu pude então interligar todos esses pontos para atrelar o meu conhecimento como Aluna do curso com o meu dia a dia, minha atuação profissional. Que é muito importante. É, isso realmente é fundamental num curso de pós-graduação. E em termos práticos, você mencionou a questão dos seguros ambientais, né? Os seguros ambientais ainda são, é, entre aspas, a gente pode falar uma novidade. Porque no direito, as coisas vêm há muito tempo, né? Nós falamos, por exemplo, na nossa base no direito romano. Então, se nós formos falar de contrato de seguro ambiental, realmente ele é bem recente, né? Então, acho que é importante aproveitar que você está aqui conosco, contar um pouquinho como está esse mercado de seguros ambientais. E eu, até por curiosidade, tive oportunidade, quando veio o primeiro seguro ambiental para o Brasil, de ser contratada. Na época eu ainda estava na advocacia, né? para fazer uma capacitação para pessoas que iriam comercializar aquele seguro ambiental. Então, Sim. eu gosto muito desse tema. E mais um segredinho: meu primeiro uhum. estágio também foi no Instituto de Resseguros do Brasil, no IRB. Né? Então, eu, eu gosto muito dessa temática do Seguros, por isso que eu acho que vale a pena colocar para o nosso uhum. público um pouco sobre o seguro ambiental. Sim, é, na verdade, o seguro ambiental é um tema muito interessante, mesmo, Patrícia, porque é, a gente no mercado de seguros fala que é um mundinho muito específico, mas que de certa forma acaba impactando todas as empresas, todas as atividades. E quando a gente fala do seguro ambiental, a gente não está falando de uma única apólice, a gente está falando de algumas modalidades de apólice que podem ser aplicadas tanto para a indústria, quanto para o comércio, quanto para obras e, e serviços, né, prestação de serviços, e também para o transporte. Por quê? A gente tem exposição ambiental em todas as atividades da nossa economia. Então, a apólice de seguro ela é aplicável a tudo isso. E por outro lado a gente tem aí um, um tipo de apólice que ela está amparada na legislação brasileira e também na legislação mundial, porque tem toda a questão do direito ambiental, a questão do poluidor ser o pagador. Então, a policy ela tá amparada nessa legislação, que ela, a legislação é mais antiga, né, digamos assim, do que a apólice, mas o seguro ambiental aqui no Brasil ele ainda está em evolução. Ele tá em constante evolução. Eu acho que nos últimos 10 anos esse tipo de seguro ele tem se consolidado aqui no Brasil e as empresas cada vez mais vêm procurando esse tipo de de segurança, né? uma segurança financeira para que ela possa atuar, né? ter a, as suas operações no dia a dia e no caso de um imprevisto que é o sinistro né, dentro da policy de seguro, que ela possa ter essa segurança financeira por trás para poder é, continuar suas operações e também mitigar os, os riscos das operações. Né? Com certeza. O seguro não é um salvo conduto uhum. para causar um dano Exato. ambiental, mas ele garante dentro daquele valor previsto na pólice uhum. que a empresa possa ter aquele ressarcimento. Exato. E isso é muito importante para quem desenvolve atividades na área ambiental, né? Onde uhum. é, ao se falar, por exemplo, num dano ambiental, a proporção acaba sendo muito grande e os recursos empreendidos uhum. também são muito altos, né? Nesses casos. Sim, exatamente. E é sempre importante é, colocar que a policy, ela vem como uma forma de garantir a saúde financeira da empresa depois de um evento, de um acidente, e que ela vai cobrir, ela, vai, ela visa amparar alguns custos que estão relacionados exatamente ao que a gente chama de limpeza ou clean up, num jargão mais técnico, né que é voltado para fazer toda a investigação ambiental da área que foi afetada, fazer o monitoramento e posterior remediação da área que foi afetada também. É, garante também é, um suporte financeiro para a empresa poder arcar com os custos de defesa, a indenização aos terceiros que forem afetados, né? Então, a gente está falando aí de uma pólice que é de responsabilidade civil. Então, é para a empresa poder arcar, com os danos que ela causou aos terceiros de forma involuntária e também aos danos ambientais. A polícia ela garante essa reparação dentro dos termos que estão aí hoje disponíveis no mercado brasileiro. Muito bom, muito bom saber do seu trabalho e agora você vai ter que contar um segredo, porque já que você escreveu sobre o, fez o seu TCC em seguros ambientais, o que todo mundo que está assistindo quer saber é, você tirou uma nota boa, como que foi isso? <risos> Sim... <risos> É, eu tive a honra de ser a primeira aluna da segunda turma da CETESB a defender o meu TCC. E é, como acho que o professor Jorge também mencionou, a gente tem uma banca, os trabalhos são feitos de forma individual é uma monografia. E eu apresentei o meu trabalho, fui aprovada com uma nota bem alta, fiquei muito feliz. Ah, muito bom. Marjorie, muito obrigada por estar conosco no Alô CETESB de hoje. É muito bom ver. Os resultados práticos daquilo uhum. que nós podemos proporcionar com a Escola Superior da CETESB. Uhum. E para você que nos assistiu nesse programa, fica o convite também para consultar o nosso site, conhecer um pouco mais das opções uhum. e saber que, como eu falei, as pesquisas indicam que ainda faltam profissionais nessa área. Então, se você está indeciso, pode pensar em áreas atreladas à temática ambiental, que eu tenho certeza que você vai ter muito sucesso. Obrigada e Obrigada. chegamos ao fim do nosso bloco. Uhum. Nós recebemos hoje alunos de todo o Brasil e também de vários outros países. Em 2019, recebemos 480 participantes de 17 estados brasileiros, bem como 35 participantes de 22 países. A escola ocupa um dos 12 prédios que compõem o complexo CETESB. São quatro salas de aula, com capacidade para até 36 alunos, auditório, né? é a possibilidade de transmissão simultânea para até dois idiomas uma super infraestrutura para apoiar essas atividades. Em 2018, tivemos mais de 2 mil capacitações. Já em 2019, crescemos para mais de 4 mil capacitações. Eu não posso deixar de mencionar as cooperações que temos hoje com o Corpo de Bombeiros do Estado de São Paulo, com a Escola Paulista da Magistratura e com o Instituto Naturantins. As cooperações internacionais também são motivo de orgulho para nós. E entre elas eu queria citar algumas, né? O curso, por exemplo, de gerenciamento de poluentes orgânicos persistentes, os famosos POPs, na qualidade de Centro Regional da Convenção de Estocolmo sobre Poluentes Orgânicos Persistentes. Essa é uma cooperação com a Agência Brasileira de Cooperação, ABC, e a Agência de Cooperação Internacional do Japão, a Jaica, que ocorreu por cinco anos. Também o curso de gerenciamento de áreas contaminadas no âmbito do Programa de Desenvolvimento de Capacidades da Cooperação Trilateral Brasil, Alemanha e outros países, Moçambique e Angola, em cooperação com a Agência Brasileira de Cooperação, ABC, e a Agência Alemã de Cooperação Internacional, a GIZ. Temos muitos planos para o futuro também, e eu não poderia deixar de tocar nesse aspecto, né? Trabalhar para ampliar a capacidade de infraestrutura para o ensino à distância, é, trabalhar na instalação de um sistema de streaming no nosso auditório, de servidor, de utilização do Moodle, mas, em especial, desenvolver programas de capacitação de docentes para o público interno, né? ampliando assim os conhecimentos dos nossos é, funcionários. Desenvolver também um curso de pós-graduação em gerenciamento de resíduos sólidos para o público externo. Esse que é um tema fundamental hoje, em especial com o novo marco do saneamento. E por aí vem muita coisa, né? Eu agradeço que, uh, que você esteve conosco hoje, acompanhando o Alô Cetesb, e nos encontramos no próximo programa. Música